Fala, Alfredão, fala, Jéssica, e aí, tudo bem com vocês, galera? Hoje vamos encerrar essa sequência de vídeos de histologia vegetal. Espero que tenha curtido bastante e vamos terminar em alto nível. Por que de biologia? O meu Deus sabe, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e roda essa vinheta. Aqui, galera, parênquima. O parênquima é o tecido do vegetal de preenchimento, assim como é o nosso tecido conjuntivo, beleza? Que vai preencher as diferentes partes do nosso corpo. Aqui, ele vai preencher o vegetal. Só que a gente divide esse tipo em dois tipos. O parênquima de reserva e o parênquima de assimilação. O de reserva, como o nome já diz, a função dele é armazenar substâncias para o vegetal, como, por exemplo, o amilífero que armazena amido. As raízes armazenam amido, é a forma mais importante de reserva de energia para o vegetal, beleza? A batata, por exemplo, que você come, rica em amido. O amilífero que armazena água, por exemplo, a cactácea, o cacto, ele tem lá uma quantidade de água dentro dele. Por quê? O local que ele habita é um local com pouca água. Então, o que é que ele vai fazer? Tentar assimilar o máximo possível de água, guardar ali dentro, porque no período da seca ele vai ter água. E, pasme, isso serve, sim, de alimento para alguns animais lá, para não morrer de sede. Fechou? O cara lá no sertão, por exemplo, está com sede, ele vai lá, ó, passa o facão dele, vira ali e pode beber aquilo ali. Fechado? Óbvio. Potável. Mas mata a sede ali naquela situação. Aerífero. Vai armazenar o quê? Ar. Armazena o ar. Bilbil, armazenar ar. Qual a necessidade de um vegetal armazenar ar? A importância dele armazenar ar é justamente no caso de vegetais aquáticos. Já pensou se esse cara está lá sem ar? Ele... Você, quando vai boiar, o que é que você faz? Você não... Enche o pulmão de ar para diminuir a densidade? A mesma coisa aqui. Ele enche de ar esse parênquima para quê? Para boiar. A Vitória Régia, por exemplo. Beleza? Tranquilo? E o de assimilação? O nome já está dizendo, assimilar, ele vai fazer alguma coisa, vai assimilar alguma coisa. Assimilar porque ele é rico em cloroplasto. O cloroplasto, você lembra que tem atividade fotossintética. Então, o parênquima de assimilação, ele pode ser palissádico ou lacunoso. O palissádico apresenta células justapostas logo abaixo da epiderme superior da folha, então ele está mais exposto à luz e muitas células. Se tem muitas células, a atividade fotossintética dele vai ser o quê? Muito mais alta, beleza? Enquanto que o lacunoso apresenta células mais espaçadas, tem lacunas, né, espaço para onde ocorre o trânsito de substâncias, mas também tem células clorofiladas, só que em menor quantidade. Consequentemente, a atividade fotossintética dele é o quê? Menor. Beleza, galera? Tranquilo? Então, terminamos histologia vegetal. Sendo assim, por hoje é um K, é um B, é um osso. Acabou-se!